Na Casa Civil, o deputado federal Valdir Rossoni substitui Eduardo Ciarra. Entre as prioridades, Rossoni quer maior aproximação com os outros poderes para aprovação de leis que incentivem o crescimento da economia do estado. Eu tenho a atribuição de fazer o relacionamento com o Poder Legislativo, com o Poder Judiciário, com o Ministério Público, Tribunal de Contas. Além disso, coordenar todas as secretarias para que todos trabalhem com objetivo comum, ela é uma tarefa de muito trabalho. Na Secretaria de Justiça, Cidadania e Direitos Humanos, foi empossado o deputado estadual Artagão de Matos Leão Júnior, no lugar de Leonildo Grota. A prioridade do novo secretário é ampliar as ações de ressocialização de menores infratores e estruturar as unidades do PROCON. Mudando um pouco o ritmo da minha atividade, são 14 anos como deputado no Legislativo e agora uma nova forma de desenvolver a atividade política no Executivo. Já na Secretaria de Administração e Previdência, assume o deputado federal Reynolds Stefanes. Ele assume a pasta de Dinorá Nogara. Stefanes já foi por duas vezes secretário de Estado e também por duas vezes ministro. Durante a solenidade de posse, o governador, além de pedir agilidade na execução das políticas públicas, destacou que os efeitos da crise econômica nacional foram reduzidos com o ajuste fiscal implantado pelo governo do Estado desde dezembro de 2014, o que vai ajudar o Paraná a crescer. São pessoas experientes, qualificadas, preparadas para o exercício das suas funções. E vocês sabem que eu sempre sou muito criterioso na escolha daqueles que integram a minha equipe, porque tenho absoluta consciência de que o sucesso da nossa administração passa obrigatoriamente pelo bom desempenho de cada um dos nossos secretários.